O prefeito do Rio, Eduardo Paes, sancionou o conjunto de leis que institui o plano urbano. O objetivo da Prefeitura do Rio com o Plano Urbano Reviver Centro é recuperar a vitalidade da região central, que nos últimos anos sofreu com os impactos da crise econômica agravada pela pandemia da Covid-19. Passado aquele período mais crítico, o mercado retomou, teve uma retomada muito melhor e mais aquecida do que nós esperávamos, basicamente por conta do aquecimento do crédito imobiliário. A prefeitura pretende viabilizar uma recuperação urbanística, social e econômica dos bairros. Apesar das ações de ordenamento que aconteceram na Cinelândia e na Praça Mahatma Gandhi, o principal caminho do programa é, junto com o setor imobiliário, trazer novos moradores aqui para o centro. A ideia é permitir a construção de novas moradias e a revitalização de prédios comerciais, transformando os locais em residenciais ou mistos. Para isso, a prefeitura prevê alguns incentivos aos investidores. Hoje, com a sanção dessas duas leis, tudo que relativo aos benefícios urbanísticos e benefícios fiscais começa a avançar. Isso significa que é uma mensagem para que o mercado imobiliário comece, então, agora a produzir habitações nessas áreas. Depois da sanção do conjunto de leis do Plano Urbano Reviver Centro, a prefeitura espera os investimentos do setor privado. O projeto Reviver Centro não é um projeto que demande obras de infraestrutura do poder público. Ao contrário, o poder público já fez um conjunto muito grande de intervenções aqui ao longo dos anos. O que a gente precisa agora é da força do setor privado. É o desejo de trazer empreendimentos imobiliários para cá, preferencialmente residenciais.